Oi, galera! Hoje eu vou mostrar a minha família no Talking Tom. Vocês vão ver. Ó. O Ginger, a Angela, o Ben, o Tom e o Tom não estão. Ó, eu vou te mostrar. Chega ali no guarda-roupa. Galera, é que tá travando. Ó, essa é a mãe do Hank. O nome dele é Angélica. E este é o sobrinho dele, o Tom. Este é o sobrinho dele, o Miguelzinho. Este é a prima dele, a Estela. Este é o sobrinho dele, o Hank. O Hank também mora comigo. E este é eu. Esta é minha prima. Esta é minha irmã Becca. Ela também mora comigo. E esta é meu pai. O nome dele é Gotcha. É o Gotcha. Então foi isso. Tava indo. Eu decidi morar. Remédio. Vou tomar injeção. Chegando em casa. Gente! Oi! Oi, Arthur! Que saudade de você. Que saudade de tu. Oi, primo. Oi, Estela. Oi, prima Estela. Gente, deixa eu passar esse anúncio aqui. Ai, irmão. Eu quero brincar na areia. Quero brincar com tu. Oi, meu filho, tudo bem com tu, tá? Como foi na casa do Tom? Foi bom, mamãe. Oi, mãozinho. Oi, Miguel. Cadê meu pai? Hã? Eu não sei, não. Meu filho, há quanto tempo que papai não te vê? Deixa eu ver aqui há quanto tempo que a gente veio. Oi, galera! Hoje eu decidi ficar no ano antepassado, eu decidi morar na casa do Tom. Ah, e você morou... Ah, meu filho, então tu morou aqui há quanto tempo que tu nasceu, né? Sim. Isso aconteceu no Natal.
Daí o Ben saiu de férias e ele decidiu morar na casa do Tom. Mas ele já mora. Hoje era há quanto tempo? Mas o Roy pegou todo mundo. Então foi isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo e tchau!